Oi, turminha! Tudo bem? Vocês estão bem? Espero que sim! Hoje nós vamos ter uma atividade super legal, mas antes, vamos para os nossos beijinhos? Vai para o Bernardo, para a Cecília, para o Henrico, para a Emanuele, para o Heitor, para a Lorena, Tiago, Maria Alice, Sofia, Miguel e Odara. Muitos beijinhos e coraçãozinho para vocês. A nossa atividade vai ser essa daqui, ó. Nós vamos enfeitar a nossa fogueira. E junto com a atividade foi o papel laminado vermelho e dourado, já recortado só para colar. Ah, também foram os palitinhos de sorvete. Então vamos lá? Nós vamos precisar também de cola. Vamos colar então? Primeiro, nós vamos passar a cola no papel laminado vermelho, na parte branca. Vamos lá então, passar a colinha? E vamos colar. Arruma direitinho assim. Aperta bem, vamos apertar bem. Ó, o vermelho a gente já colocou. Vamos passar cola agora no dourado? Vamos lá? Passar a colinha bem nas pontinhas, para ficar bem coladinho. E vamos pôr no meio. Assim, olha. Vamos agora colar os palitinhos de sorvete. Vamos passar cola aqui em todos os palitinhos. E vai ficar tão lindo. Pronto. Olha só que linda que ficou. O papel laminado, vermelho e dourado e os palitinhos de sorvete. Essa foi a nossa atividade de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muitos beijinhos e coraçãozinho para vocês. Tchau, tchau!